Vocês estão com tempo? Tendo por base ou infraestrutura a fenomenologia da comunicação em inter-relação com a sistemática conotativa de um macrocosmo dualístico e ambivalente, eu acho uma pura pilantragem. Era hora de acordar, que ainda tinha muito o que fazer, melodia pra cantar, poesia pra viver, e pensar que foi tanta poesia que eu tive. Era hora de acordar, tinha um mundo pra aprender. Tem às vezes que brigar pra tristeza não vencer. Ô Patrícia, seu primeiro filme foi Pra Viver um Grande Amor? Foi. É, esse filme é do Miguel Faria? Miguel Faria. Esse cara, não sabia nada da vida. Da vida, né? Da vida, nada. Eu fazia teatro há um tempo. E, enfim, a gente não tinha essa lógica da televisão, né, que eu comecei a fazer teatro. Então era teatro de grupo, tarará, que eu adorava. E aí rolou um teste para fazer esse personagem. Marina, se eu não me engano, é o nome dela. Acho que nem era muito pronunciado o nome, então não lembro direito. E foi legal que a gente fez uma improvisação lá e quem fez comigo foi a Suzana de Moraes. Então ela contracenava comigo ali, cara, super menina, eu falava fininho. Foi uma opção, cara? Foi uma agonia, cara. Outro dia eu vi esse filme, passou no Canal Brasil, que não deixa a gente esquecer. E, cara, hoje em dia eu acho divertido, assim, eu já sofri vendo esse filme, mas hoje em dia eu vejo com uma ternura, sabe? Assim, uma menina que tá começando. E o que eu mais, assim, curti fazendo esse filme foi imitar a Olivia, porque ela cantava, então quando eu abria a boca saía a voz dela. E aquilo para mim era uma mágica sensacional e eu sempre quis ser cantora. Não sou porque não rola mesmo, enfim. Então ter essa possibilidade de cantar, e eu cantar e sair uma outra voz incrível, achei sensacional. Então para mim foram os melhores momentos, cantar, fingir que estava cantando. Um branco pra esquecer. Você faz o que no Sampaco? Eu faço uma aeromoça contrabandista. Que adora dinheiro e uma figura engraçada, assim. É um thriller. Um bom tempo. Um bom tempo. O Felipe Camargo. Felipe Camargo. Muito bem nesse filme. Felipe é ótimo. É, porra, cara, eu adoro trabalhar com ele. Figura deliciosa. Ele, um bom tempo. Foi muito gostoso de conviver. E o Jofre, que é um figuraço, delicioso, um diretor amoroso, muito, muito engraçado, que ele diz assim, ficou bom, ficou ótimo, vamos fazer de novo? Eu falei, pô, não ficou bom, né? Fala aí, muito gostoso. O Otávio Augusto, que figuraça, né? Também, nossa. Trabalhando com o Otávio, ele manda umas assim também, Celto, isso que você fez foi muito bom, mas vamos experimentar outro caminho? Pensando no que a gente conversou? O Menino Maluquinho foi o início ali da sua história com o Raton? Porque é uma história com o Raton, né? É uma história. Parceria. Total. Só um suco, Irene. Senão ele não almoça. Ô, mãe, até lá eu já dirigi tudo, né? Dirigiu, né? Dirige a comida e digere um carro. Avestruz. Fala do Maluquinho e desenvolve a tua parceria com o Raton. Pô, o Maluquinho foi uma delícia de fazer. Primeiro que o filme, a historinha é linda, trata a criança com respeito. Com dignidade, fala de assuntos difíceis, fala da morte do avô, fala da separação dos pais, fala de uma infância que, sem querer ser saudosista, mas já sendo, acho que não existe mais, que é a infância da rua, das brincadeiras de rua. Uhum. E esse filme tem essa atmosfera de Minas, que eu amo. Impressionante, Minas, a maioria dos filmes que eu fiz foi em Minas. Então, eu tenho uma ligação com Minas, com os mineiros e tal. Então, esse filme a gente fez em Tiradentes e Belo Horizonte. Então, já tinha essa coisa mineirinha que eu adoro. Um diálogo com o Raton, que foi uma festa, assim, para mim.
porque eu sou muito palpiteira, que vem da coisa do teatro também, uhum. que a gente dava palpite em tudo, cenário, figurino, pregava botão, enfim, essas coisas todas que você sabe. E no cinema não tinha muito, cada um tinha sua função muito, né, cada um tem aqui o seu, uhum. sua função e acabou, não tem, né, muito diálogo, porque não dá muito tempo também de reunir equipe, ficar equipe junta, cada um realmente está a mil fazendo o seu trabalho. E eu sempre fiquei de olho no trabalho dos outros e queria participar de alguma maneira. Você vinha puxando o cabo, eu já queria, né, puxar o cabo também junto. Então, isso que eu gosto apareceu muito ali no filme do Raton. Uhum. E depois vocês fizeram juntos Amor e Companhia. Foi. Quem sabe se és constante. Aí foi uma convivência. Com Naninha, Alexandre, filme bonito, né? Lá, cara, acho que foi onde eu fui mais feliz. Godofredo, me perdoe. Eu não fiz nada de mal. Então estou cego. Estávamos só conversando. De me sentir participante, assim, sabe, uhum. do projeto todo. E era muito gostoso, que foi um encontro com Nanine, assim. A gente ficou hospedado num hotel em Tiradentes um mês. E era tão gostoso, porque a gente acordava cedérrimo, ia filmar e tal, e de noite a gente se encontrava, tinha uma mesa daquelas madeiras pesadas, gostosas, de Minas, assim, e cada um com seu roteiro, um mais desenhado do que o outro, um mais colorido do que o outro, e a gente discutia cenas do dia seguinte. E aí começavam a vir ideias. Aí vinham as ideias e a gente se olhava assim, dizia assim, agora, meia-noite, vamos ligar para o Vessi, vamos ligar para o Vessi. A gente ligava para o Vessi, Vessi, a gente está cheio de ideia aqui, não sei o que e tal. Cara, aí no dia seguinte, cedão, antes de fazer a luz, a gente se reunia e aí o Vessi assim, e aí, o que vocês pensaram, não sei o que. A gente trocava uma ideia legal, batia uma bola deliciosa e aí depois que a gente conversava, é que aí o Vessi, enfim, repensava as coisas. Não foi culpa minha. Queria porque queria falar comigo. Falar o quê? Conversar, só isso. Conversar? Com a minha mulher, sem a minha presença? Que história é essa? Não tem história nenhuma, Godofredo. Que delícia de jeito de trabalhar com vocês. Uma delícia. Uma coisa que eu nunca tive e acho improvável que tenha, porque tempo no cinema, né, tudo tem que correr, a luz tem que estar pronta e não sei o que e tal. E muitas vezes a gente acaba indo pro set com a luz pronta, mas sem a ideia pronta. Uhum. Você é bicampeão de candango, né? Com São Paco e Amor e Companhia, é isso? Foi. Bacana, né? Bacana. Pro importante, Brasília. Pô, bacana. Festival minha terra. Sério. E minha sua terra. Terra. Eu nasci lá. O primeiro prêmio que eu recebi lá, eu não recebi. Aliás, eu não fui receber nenhum dos dois. Não sei porquê. Porque estava trabalhando? E eu estava fazendo, certamente. Trabalhando em algum coisa. Lugar, né? Em algum outro lugar. Mas foi especial para mim. Embora assim, eu não me sinta muito de Brasília, porque eu não... Enfim, não vivi lá muito tempo, mas é minha terra, nasci lá. Quem sabe se és constante. Cantei também nesse filme e toquei piano. Putz, tinha esquecido disso, que delícia foi aquilo. Nossa, toquei umas músicas dificílimas no piano e tocava e cantava aí sem precisar da Olivia Bay, então. Cantei, porque aí quando eu ensaio direitinho e tal, tem tempo pra estudar, até dá pra cantar. Como foi com Walter Lima, Monja, Filha do Carrasco? Ah, foi muito legal também. Foi muito diferente, porque a gente fazia inglês, né? Então... You can save the bitch. Run. Warn her. Hurry! I can't. E o quadrilho? Ah, o quadrilho foi especial. Ciúme? Não. Não, nunca teve ciúme. E chegou uma época que eu falei, não, eu quero fazer cinema. Então, eu quero fazer cinema, eu não vou fazer nada, eu vou ficar esperando alguma coisa rolar. E eu não tô a fim de me prender em nada.
E aí rolou um convite adorável para fazer uma novela maravilhosa com o Luiz Fernando, que é meu mestre, e, enfim. E eu falei, Luiz, eu não vou fazer. Eram três personagens. Era uma novela maravilhosa, da minha infância, Irmãos Coragem. Uhum. Eu falei, não vou fazer, Luiz. Com o coração partido, eu disse aquilo. Ele falou, por que você... Porque eu quero fazer cinema, Luiz. Eu falei, ah, então você já está com um projeto de fazer cinema? Eu falei, não, não estou com projeto nenhum de fazer cinema. Mas eu, enfim, finquei o pé naquele negócio ali e não fiz a novela. E aí a Letícia Sabatella ia fazer o Quatrilho. Uhum. E quando eu não fiz os Irmãos Coragem, o Luiz chamou a Letícia. E ela foi fazer Irmãos Coragem. E o Fábio ligou para o Luiz e nossa, falou, pô, Luiz, perfeito. Você... roubou minha atriz, cara, não, a Letícia ia fazer o Quatrilho e tal. Aí o Luiz falou, não, eu roubei uma atriz, mas acho que eu vou te dar uma. Uma delícia. A gente foi um mês antes para aprender aquele sotaque completamente inusitado. Eu nunca tinha escutado nada parecido com aquilo. Eu realmente desconhecia. E era um sotaque muito difícil. E a gente foi conhecer lá os colonos, os imigrantes italianos, e beber aquele vinho, aquele queijo maravilhoso. Enfim, conhecer as pessoas de lá e aprender as danças. Então a gente passou um mês antes da filmagem juntos lá. E, cara, trabalhar com a Glorinha é o céu. A gente filmava e de noite a gente se reunia para ver o material e para discutir as cenas do dia seguinte. Então a gente, de novo, quando chegava no set, tinha uma integração deliciosa. Você viajou com o filme, no negócio do Oscar e tudo? Muito. Foi legal isso? Foi como isso aí? Porque é legal saber isso. É legal. Você concorreu a Oscar de filme estrangeiro? Vocês foram? A gente foi. E foi legal isso, Matheus? Cara, doido também, porque, na verdade, eu já estava fazendo O Rei do Gado. Certo. E eu estava fazendo laboratório lá no interior de São Paulo, cortando cana. Lindo trabalho, né, no Rei do Gado? Lindo, nossa, maravilhoso. Mas eu estava com as mãos cheias de calo, do facão. Sim. E aí o celular não era uma coisa ainda tão disseminada, então lá não tinha sinal. Só num cantinho. Aí eu me lembro, num cantinho, falando com a Glorinha. Glorinha! Glorinha! Com que roupa você vai, Glorinha? Aí eu estou fazendo meu vestido. Enfim, eu não tinha nem a roupa para ir naquele negócio. Uma festa. Onde eu não conhecia ninguém. Sim. Ninguém me conhecia, na verdade. Eu conhecia todo mundo e ninguém me conhecia. Então, dá uma impressão assim de voyeur. Adivinha onde fui ontem? Aonde? Ao cinema. Ah. É de espantar. É fotografia que se mexe. O nome dele é Stuart Edgar Angel Jones. Nunca vi seu filho, mas sei o que aconteceu com ele. Agora que eu não aceito, vocês fingem que ele não existe. E nem que ele seja condenado sem julgamento. Isso vocês não podem fazer. A senhora meça suas palavras. Você não será presa por desacato a este tribunal. Desacato é impedir o direito sagrado de uma mãe enterrar o seu filho. Fala do Zuzu. Trabalho especialíssimo. Foi difícil. Nossa, difícil pra caramba. Quando o Sérgio me convidou, deu aquele medão. Porque... primeiro que o assunto muito complicado, que ainda provoca muitas reações. A impressão que dá é que ainda tem ânimos exaltados, uhum, assim, em relação a esse período do Brasil. E os filhos vivas. As filhas vivas. Um personagem muito recente da história do Brasil. Enfim, dá medão. Stuart, que história é essa? Nossa, tinha que tirar uma energia, não sei de onde, porque aquela mulher era uma... um furacão. Desacato! Foi não terem cumprido a lei na hora que prenderam o Stuart! Uma força vinda da dor, assim... Desacato! Foi não terem cumprido a lei na hora de interrogá-lo! Foi interessante porque...
Tudo falava, Zuzu, coragem, coragem da Zuzu, coragem da Zuzu. Desacato é torturar e matar! Desacato é impedir o direito sagrado de uma mãe enterrar o seu filho! Eu falei, caramba, sabe que eu não sei o que quer dizer coragem exatamente? Sei o sentido. Aí fui estudar e ação que vem do coração. Ou ação do coração, uma coisa assim. Aí eu falei, caramba, que entendi a dela. Que ótimo isso. Bonito, né? Bonito pra caramba. E foi ali que eu entendi. Agora eu recebi uma carta dizendo que ele foi torturado. Tanto que mataram ele. E o senhor sabe por quê? Sempre palpiteira, natural que um dia fizesse o seu, né? Adoro bolero. Essa onda bolero, assim, entra de um jeito que vem com tudo. E eu lembro que eu guardava uma imagem dele de menina. A saudade que você deixou aqui é demais. As lembranças que você deixou em mim dói demais. E comecei a pesquisar e a conhecer, e a me interessar, querer saber onde é que ele está, o que é que ele está fazendo. E, na verdade, assim, acho que eu dei asas à minha imensa curiosidade. Eu fui chofé de caminhão, fui lavrador, esse cara que você está vendo aqui. E eu cheguei em São Paulo, na semana que eu cheguei, eu procurei a gravadora e fui contratado na mesma semana pela gravadora. De lá para cá, ele disparou. Está aí até hoje, com 74 anos, mas ainda fazendo sucesso absoluto. Essa necessidade de uma pessoa sair da sua terra, abandonar sua família e dizer, como ele diz no filme, que se ele vencer, ele volta, se ele não vencer, ele não volta mais, tudo isso me diz coisas muito profundamente. Eu queria pesquisar aquele cara e, claro, que botar um pouco em prática, assumir a responsabilidade de contar uma história, de ter nas minhas mãos, enfim, de colocar o meu olhar ali. Eu fui um tremendo aventureiro, chegava no lugar, pegava, gostava de uma mulher, bora. Me deu uma enorme vontade de dirigir um show dele, para escutar de novo aquela sonoridade que eu escutava nos LPs antigos, que era tudo gravado com orquestra. E com grandes maestros. O Guerra Peixe fez arranjos para o Valdir, alguns, muitos inclusive. Então eu fiquei enlouquecida com essa ideia de fazer, de recolocar o Valdir naquele lugar que eu achava que era merecido pelo músico que ele é, pelo cantor que ele é, pelo compositor que ele é. Não lamento a minha sorte de ter sido infeliz, de amar. Quando eu vi, eu estava produzindo junto com a Marisa e dirigindo um show, coisa que eu nunca tinha feito na minha vida. Caramba, que maluca! Num cinema para 1.200 pessoas, e eu resolvi fazer de graça, porque eu queria que as pessoas que gostam do Valdir pudessem estar presentes. E, cara, quando eu descobri que ele estava quase cego. Então, quando ele fez o show, e eu descobri isso depois, porque ele disfarçava, assim, ele andava meio mais ou menos, e eu sentia que tinha uma coisa que eu achava que podia ser da bebida, mas que depois ele me confessou que ele não estava quase enxergando. E depois do show, já feito e tal, que eu olho para ele, eu falo, caramba, eu acho que ele não estava enxergando. Que loucura! Eu acho que ele não sabia o que tinha em volta dele. Ele sentia a vibração das pessoas na plateia e tudo, mas ele, acho que ele não via a beleza daquele cinema. Do cenário, da luz. Mas ele sentia o som. E ele ficou... Eu sentia que ele estava sentindo um prazer, assim, de ouvir. Ele toda hora fazia assim pra banda e dizia, essa banda vai me acompanhar agora.
pelo Brasil, um bando de 11 músicos, era completamente impossível, real, mas ele estava vivendo aquele negócio, então ele ficou alimentado pelo som naquele show. Eu não sou cachorro não, pra viver tão humilhado. E é lindo ver isso, e foi lindo poder ter dado pro Valdir aquele momento. Ação do coração. É, total. De novo. Verdade. Porque eu não sei de onde veio aquela coragem de fazer aquilo. Acho que é uma atração. Questionário Tarja Preta. Qual a imagem de um filme que vem à sua mente agora? Olhos Negros, do Nikita Mikhalkov. Ele contando que ele se lembrava de três coisas na vida dele. Que era a mãe dele cantando, a primeira vez que ele viu a mulher dele. E tinha uma terceira coisa que eu não me lembro o que é. Acho que era uma carruagem que passava, assim. Então, me vem aquela ideia, assim, daquela paisagem com a carruagem passando. Era o Marcelo Mastroianni. Você dorme bem à noite? Bom, depois que eu durmo bem. Mas eu tenho tendência a ter insônia, porque de noite... É a hora que eu tenho vontade de ler, que eu tenho vontade de trabalhar, de fazer as coisas. Você já fez uso de remédios tarja preta? Ah, já. Claro. Algumas épocas da minha vida. Mas eu tento não ficar dependente. Então é só assim na emergência. Tá. E pra quem você prescreveria remédio de tarja preta? Nossa, pro... Cara da Coreia do Norte, lá pra ele parar de lançar aqueles mísseis malucos. Acho que pra ele. Pra sair com a minha filha tem que ter nome e sobrenome. Que diferença faz, papai? Quem não tem sobrenome é cachorro. Ai, Bibinha, coitada, vem cá, Bibinha, Bibinha, vem cá, coitada. Álvaro Diniz, Rossen e Lucy são os... Acho que isso é uma pegadinha do Canal Brasil. Ah, se for, eu mato o André Sadi. Se eu não conseguir matar, eu mato você. Eu sou imortal. Fui treinado durante décadas com a arte do Tai Chiatsu Pump Junk. Peraí, esse não é aquele treinamento que o seu corpo absorve chumbo quente como se fosse o vento? Exato. Pena que eu sou alérgico a chumbo quente. Boa tarde. O chefe mandou pedir desculpas, é que delícia, pela demora, mas o trânsito engarrafado, as chuvas fluídicas, o verde que te quero verde, as filas intermináveis dos bancos, enfim, problemas, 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 muitos problemas. Mas fiquem tranquilos, tudo que é bom dura pouco. Tem cigarro? Tem. Tem fogo? Não. Vamos pra casa? Vamos. Isso é que eu não consigo entender. Isso é o que mais me impressiona. Todo dia a mesma coisa. Bom, agora vamos fazer um ping-pong aqui. Ok, um pássaro, meu pai. Um país, Brasil. Um canal, esse. Um botão, inscreva-se. Muito obrigado pela sua presença no nosso programa. E para mais vídeos como esse, inscreva-se no canal do Canal Brasil. Clica. Clica, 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 clica. Clica, clica, clica.